English is reading to tell. The radio mode out input mode. My ears are video recording kar raha hu. The radio mode up. The Bluetooth device is ready to tell. The radio mode up. The Bluetooth device is ready to tell. The radio mode up. Play by TF card. Vê que eu tô na minha saída também. Só tem que levar de lá, não tem mais como levar. Né, Matera? Né, Matera? Cadê? Manda tudo. Thank you.